O meu nome é Polly. Nasci a pensar que era livre, mas cedo fizeram-me ver quem mandava. Quando não estava a trabalhar, não me batiam. Fechavam-me numa cela minúscula e gritavam para eu saber quem mandava em mim. Fizeram tudo para que eu obedecesse. Os maus-tratos faziam parte da vida. As mutilações também. A minha natureza acabou por se esconder. Ficou o medo e o vazio. E eu deixei de lutar pela minha liberdade. Vivi assim muito tempo e achei que ia desaparecer. Um dia, quando já não esperava nada, fui resgatada. Cada animal preso no circo tem uma cara.